figuraram perseguidores mortos no seu sonho. No card deste vídeo eu tenho uma playlist de sonhos com pessoas falecidas. Dê uma olhada porque os vídeos vêm a somar na busca pelo aumento do seu saber. Um internauta compartilhou conosco o seguinte: sonhei que fugia dos mortos. Tive de me jogar na lama com corpos boiando. A água me levou ao tubo de circulação. Acordei neste instante. Bom, você está tendo o seu HD mental, a sua psique influenciada por coisas expiradas. É preciso que você analise se você assiste filmes de terror. Filmes de pessoas mortas, muito suspense envolvendo mortos, você precisa parar. Por quê? Porque quem produz os filmes de terror são as frequências negativas do cosmos. Você só pode assistir filme de terror se for a título de pesquisa, para contribuir com algo aí que venha a somar positivamente para a humanidade. Mas se você não assiste filmes de terror a título de pesquisa, se você assiste por prazer, então você tem aí uma dívida para pagar. Como é que essa dívida é cobrada? Com penosidade. Um poder negativo tira a assertividade das suas ações. Você não pode e não deve aí assistir filmes violentos que envolvam mortes. Suponhamos que você assiste toda semana um filme de suspense, onde hajam mortes. Você já não está mais fazendo algum tipo de lazer ali. Você está votando em alguma coisa que, consciente ou subconscientemente, você admira, que é a morte. Cuide com isso. Mas o que acontece na sua vida é o seguinte: todo ser humano tem o seu HD mental ali permeado por algum tipo de arquétipo, porque nada é novo. Alguém falou aí em certo momento que na vida nada se cria, tudo se copia. E esse ditado ele vem bem a calhar na interpretação do seu sonho. O timbre psicológico com o qual você forma a dinâmica de atuação na vida, ele é expirado. Cabe a você se perguntar: da onde eu estou pegando arquétipos mortos, arquétipos expirados, coisas improdutivas? Porque arquétipo existe negativo, tem o arquétipo que ele é negativo, mas tem o arquétipo que é positivo. Elias, o que que é arquétipo? Arquétipo é a essência primordial na perfeição de coisas e pessoas, objetos, tudo que existe, seja animado, seja inanimado, porque no cosmos nada está parado, tudo vibra. Nem mesmo a cadeira, quando está parada, ela não está parada nunca. Os cientistas fizeram um teste com um aparelho e constataram que ela vibra. A cadeira mesmo não é estática. No cosmos, nada é estático. Então você precisa fazer ainda o desenvolvimento interior, a expansão da sua consciência. Você precisa crescer espiritualmente. Quem tem informação verdadeira tem poder, mas você não tem informações falsas. Você tem informações expiradas que estão impactando negativamente sobre as áreas da sua vida. Porque eram os mortos que perseguiam você, então existe algo que não tem poder tático sobre você, mas você foge daquilo. Aí você se jogou na lama. Com o conhecimento que você tem, não tem como você sair de um ciclo vicioso. Você resolve um problema, vem outro. E quando parecia que estava melhorando, volta tudo de novo. A água levou você para o tubo de circulação e, ao final do sonho, ainda não se havia achado uma solução. Bom, mas eu entendo você.
Porque aqui no planeta Terra, aqui na terceira dimensão, as massas populacionais, elas são contaminadas por mensagem subliminar, por muitos mecanismos e dispositivos que são orquestrados por uma Matrix. A Matrix é a gestão do planeta Terra, que não tem corpo carnal, mas que age aqui nessa dimensão, nesse planeta, através do pavilhão mental dos humanos. Quando a gente fala que a gestão da Matrix não tem corpo carnal, também não está lá tão certa essa informação, porque as autoridades da Matrix têm corpo carnal, sim. Eles fazem corpos humanos aí e vêm aqui na dimensão, eles comem, eles bebem, eles andam por aí, mas só as altas patentes lá da Matrix. Então você precisa de ajuda para conseguir se livrar de algo aí que impede você de ter um desdobramento positivo. Todos os dias, antes de dormir, pegue meio copo de água em mãos, ore um Pai Nosso e em seguida fale: Querido e maravilhoso poder criador, eu te amo muito e te amo de todo o meu coração. E com imorredora gratidão e extasiante felicidade, eu entrego o meu perispírito e o meu subconsciente nas mãos do Mestre Jesus Cristo e também do GPS, guardiões, protetores e simpatizantes. E é de todo o meu coração, é de toda a minha confiança. Já aconteceu, está feito. Amém. Dito isso, tome a metade da água e vá dormir. No dia seguinte, ao acordar, tome o resto da água, faça isso todos os dias. Porque quando você deita para dormir, o seu perispírito se desdobra, ele sai do corpo, os corpos astrais sutis. E a tríade GPS, que é a escala da Divina Providência, a escala de anjos que ajudam as pessoas que são humildes, que reconhecem que precisam de ajuda e pedem ajuda. Você será ajudado, auxiliado por essa tríade e também, é claro, pelos trabalhos gerenciados pelo Mestre Jesus Cristo. Quando você estiver com o seu corpo na cama, o seu perispírito vai estar sendo ali orientado para acordos, retificações, consertos, muita coisa imprescindível ao seu bem-estar, ainda aqui na terceira dimensão, ainda aqui no planeta Terra. Você precisa de ajuda para ser sacado de uma realidade que não faz sentido para você, porque é tudo adversidade o que você está vivendo, é tudo contravenção. Então existe algo impactando seu pavilhão mental. Aqui embaixo na descrição deste vídeo eu tenho um link que leva você para uma página minha no Blogspot, onde os meus vídeos estão em ordem alfabética. Eu tenho muito material que vem a somar na busca pelo aumento do seu saber, como arquétipos, ressonância harmônica. Eu tenho muito conteúdo ali que faz toda a diferença na sua vida, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like. Se inscreva no meu canal e ative o sinino para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea, porque o meu trabalho eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.